44 aos 54 e não tem roupa para passar o ano novo? Impossível, não é? Porque aqui na Uber sempre tem, não é, Lili? Pura mentira tudo isso, né? Mentira! Tem, e tem coisas lindas e super gostosas de usar. E pra todos os... onde for passar, entendeu? Sim. Se for na praia, em casa, enfim, nós estamos, fizemos uma seleçãozinha. Até porque hoje em dia são poucas as pessoas que vão pro clube, não é? Exatamente, né? E assim mesmo, hoje tá tudo tão descontraído, claro, que até o clube é descontraído, tá certo, né? É bem isso. Então, vamos começar com quem não gosta de Ai, branco. Ai, que lindo! Pegamos essa opção aqui, que tem a regatinha e tem o azul representa a saúde. Exatamente. Ia manjar também, Ai, gente, né? Olha que lindo olha esse tom. Não, e o tom tá maravilhoso. Tá, eu acho chiquérrimo. E pra uma calcinha cigarrete aqui, ó. Listrada. Olha que linda. Olha que amor. Vocês não estão vendo. Se chegar bem pertinho, a gente consegue ver. É um listradinho bem fininho. Super confortável. Isso pra praia. Isso aqui é pra um quem... pinga. Eu acho. Acho que fica... E, é... e esse tecido que é o suede, gente, é muito gostoso. E o vestido? Ai, o vestido. E o aqui... vestido, menina. Olha o vestido, que amor. Olha que lindo. Não, vocês não têm noção o que é o toque desse tecido aqui. E aqui, cara, eu já quis botar uma... Claro. Ah, esqueci, turmalina. Que é, não sei. Agora esqueci, me deu um branco. Mas gente, é a roxinha. A roxinha, que é a cor, da, cor que traz energias boas, e isso é pedra mesmo. Claro. Então, pra já trazer, pra trazer atrair todas, bons fluidos. Bons fluidos, é? Que eu acho que a gente tá precisando, que entrou um ano maravilhoso. Muito. Né? Todo mundo tá torcendo. Daí, se a gente quer entrar bem feliz, bota rosa pink. É, olha aí que linda essa calça. Tá e esse tecido mesmo. É ótimo. Aqui, ó, se você quer colocar com uma blusinha amarela, fica claro, lindo, não, pra chamar cores, dinheiro. Né? Aqui. Não, e olha a barra dela, que linda. Maravilhosa. Nós pegamos com uma pink aqui pra dar uma cor mais, pra que tá bronzeada. Tá lindo. Fica, o pink eu acho que fica bem com todo mundo, sim, né, cara? Me dá uma cor maravilhosa. Isso aqui que eu acho o máximo. Ai, que lindo! Uma calça branca, meio destroyzinho, tá, assim, né? Nada, não aparece a perna, ela só não, fica. Olha o que é esse body, gente. E olha isso de aqui, lindo, gente. Cachetê. Botei esse colar turquês. Ai, maravilhoso! Aqui. Acho lindo isso lindo. Aqui. Lindo! Olha as costas. Adorei. Tá super arrumada e ao mesmo tempo bem descontraída. E o acessório, né, que sempre faz a diferença? Ah, eu acho. Acho que o acessório, cara, me faz muita diferença. Tu já resolveu que roupa pra botar no não. Ela nem precisa, porque ela tem não loja. Pensei. Não, olha que lindo. Olha aqui que lindo. Esse vestido tem a vibe do meu, né? É vibe do teu, exatamente. É. E atrás é uma malinha. E olha que estampa feliz e chique. Não, tá lindo. Aqui tu pode até botar com colar caramelo, mas eu quis botar um amarelo. É, eu acho que pra ano novo... Vamos atrair grana aí, né? Sem dúvida. Pra viver feliz. Esse aqui é um vestido também que é uma graça. Esse aqui, né? Sem comentários. Olha aqui que lindo. Olhem. Veste bem qualquer corpo, porque ele desce retinho, tem esse movimento embaixo. Eu adorei esse vestido, eu adoro. E aqui, tem aquela manguinha, manguinha cortada que favorece um monte, né? Esse é outro também que é uma graça. Olha aqui. Que coisa mais bonita essa estampa. Fresquinho. Fresquinho. Isso aqui com uma anabela, uma coisa, isso tá toda uma amor pra praia, né? Eu acho que fica uma graça. Esse é um vestido bem gostoso, bem molinho, olha. Tá lindo. Também a estampa dele tá maravilhosa. E aqui mais botei, uma vez um colar. Um colarzinho com pedrinhas, né? Olha que graça. É, tá lindo. Tá lindo, adorei, né? E aqui pra encerrar o mais comportadinho, mais arrumado, vamos dizer assim. É chiquérrimo. Que eu quero mostrar com esse brinco, maravilhoso, eu de acho. Bola. Olha que lindo, olha gente. Que lindo, gente. Tá e lindo botar um mesmo. Brinco de bola assim. Não, esse vestido tá um escândalo. Eu acho ele muito chique. Essa combinação de cores é lindo. Olha que, né, lindo. Acho muito lindo. Muito legal. É uma assim que eu tô pensando. Em entrar o ano. Lili, a gente deseja, assim, ó, um ano de muitas realizações pra vocês. Verdade. Tu sabe que a gente tem, assim, um carinho, um amor muito especial por essa equipe maravilhosa aqui da Uber, pela Lili, pela Ali. Então, se tiver que desejar coisa boa, é tudo que a gente boa, deseja para vocês. É verdadeira, vocês sabem disso. E a gente agradece muito sempre, né, o que o programa nos dá de retorno, a parceria de vocês, a amizade de vocês, e que a gente entre um ano 2019. Ai, que vida, cheia a gente ama de vocês, amor. Viu? E de, olha, é muito aí, que esse Brasil endireite. Vai endireitar, que a gente merece, né? Semana que vem mais um pra vocês.